bonde das maravilhas com a nova sensação. Vem com o DJ Diogo e o Tom na produção. É o bonde das maravilhas de um jeito sensual. Inventou uma nova moda, meio fora do normal. Renatinha e Rafaela, elas não tão de bobeira. Faz o quadradinho, tipo borboleta. Vai, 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 tipo borboleta. Vai, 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 tipo borboleta. Vai, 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 tipo borboleta. A Thaís aí e a Kate já estão prontas pro combate. Vai começar agora o passinho do bate, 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 no passinho do bate, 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 no passinho do bate, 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 no passinho do bate, bate. Vem Thali e a Carol pra finalizar a festa. Desce devagarinho no passinho do abre fecha, abre fecha, abre fecha, no passinho do abre fecha, abre fecha, abre fecha, no passinho do abre fecha. É o bonde das maravilhas de um jeito sensual. Inventou uma nova moda, meio fora do normal. Renatinha e Rafaela, elas não tão de bobeira. Faz o quadradinho, tipo borboleta. Vai, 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 tipo borboleta. Vai, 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 tipo borboleta. Vai, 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 tipo borboleta. A Thaís aí e a Kate já estão prontas pro combate. Vai começar agora o passinho do bate, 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 no passinho do bate, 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 no passinho do bate, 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 no passinho do bate, bate. Vem Thali e a Carol pra finalizar a festa. Desce devagarinho no passinho do abre fecha, abre fecha, abre fecha, no passinho do abre fecha, abre fecha, abre fecha.